Seja bem-vindo ao meu canal, eu sou o Rafa da Basso e hoje eu vou mostrar pra vocês os lançamentos de inverno aqui do Splash. Você já sabe que tem no canal Rafa Damaso um vídeo quando eu descobri esse lugar e é muito bom. E vamos ver as novidades. Curitiba, faz frio, faz calor, faz tudo no mesmo dia. Sempre tem um jeitinho de você conhecer. Só pra dizer que o Splash tem de tudo. Tem donuts, café, chá gelado, salgados, os Splashes aqui, os frappés. E eu descobri que agora tem até açaí. Olha só essa belezinha. Então aqui a gente tá com um novo cardápio atualizado. Ó, essa parte toda aqui é de açaís. O lançamento deles, o Splash de Galac com Negresco. Esse eu vou ter que provar, hein? Tem aqui os quentinhos, tem pras crianças, as sodas. Agora eu vou mostrar um que eu vi, que eu achei bem diferente. Vocês já ouviram falar em cappuccino Red Velvet? Como será que é? Eu vou provar e mostrar pra vocês, hein, galera. Chocomelo, vamos ter que provar também. E para os veganos, vamos provar também. Vamos que vamos. Pessoal, tem até as bebidas zero açúcar. Essas hoje eu não vou provar. Mas, pra quem tá naquela dieta, se joga. Esse aqui eu já provei, tem no canal. Já tem vídeo no canal do Kit Kat. Hoje a gente vai provar esse Galac Negresco. O Duplo Maltine eu já provei também. É muito bom. Mas e essa novidade? Será que vale a pena? Hoje a parte dos açaís, infelizmente, eu não vou conseguir provar. Mas vamos ter que voltar aqui para dar aquela provada. Esses lançamentos aqui, tem muita coisa nova no cardápio desde a última vez que eu vim. Pessoal, vamos provar então os lançamentos. Vamos provar essa coxinha de costela com requeijão. Vamos abrir ela, vamos ver o recheio. Aqui a gente tem o Red Velvet cappuccino. Esses marshmallows no chocolate. Vamos ver o nome? Chocomelo. É um chocolate quente com marshmallow. E o donuts com doce de leite. Então vou começar abrindo a coxinha para vocês e aí a gente vai ver esse meio. Então agora a gente vai provar a coxinha. A coxinha ela é bem temperada, tá quente, o sabor da massa e da carne é bem gostosa. Cremosinha, sabe? Por causa do requeijão misturado na carne, tá bem cremoso. Mas é isso, e tem recheio. A massa é uma massa tradicional de coxinha, mas ela é bem temperada. Então você pega o tempero da costela, o tempero do requeijão e o tempero da massa. Pensa numa coisa boa. Bem temperadinha, bem quentinha, cremosa. Agora eu quero mostrar pra vocês o cappuccino Red Velvet. Dá pra ver aqui? Vamos provar pra ver o sabor que tem. Ele é... já é adocicado,
Ele é gostoso. Ele é rosa. Você consegue ver aqui? Ele é rosinha. Ele é adocicado. Ele tem um toque assim, tipo... Não é ácido, mas ele tem um toque diferente, assim. Sabe quando você fica, tipo, se perguntando o que, que te lembra isso? Eu acho que ele... Sabe quando você come o bolo Red Velvet, aquela a parte da massa mesmo, que tem aquele gostinho levemente... Não é ácido, mas é um, tem um toque diferente. Aí você toma esse aqui, o gostinho do café, com esse toque, assim, com esse adocicado. Ele já é adoçado, mas ele não é aquele doce enjoativo que você põe na boca e fica assim, que é difícil de tomar, sabe? Você vai tomando, ele é levinho, você prova um pouquinho, toma mais um pouco, tem o toque do café, essa acidez, então esse do cafezinho ele corta aquele doce mais doce, sabe? Desse saborzinho do bolo. Esse é bom, hein? Pra um dia frio, um invernão, chuva, pensa um cappuccino quentinho. Vamos ver como que é o chocomelo. E agora a gente vai provar o chocomelo. Olha os marshmallows aqui em cima. Vamos dar uma fundada. Olha a grossura desse chocolate. Meu Deus. Ó, até sujei o dedo. Tá vendo esse chocolate? É um chocolate bem grosso. Tem que provar pra ver se não é enjoativo. Vamos provar como que ele é, se ele é muito doce, se ele é meio amargo, se é fácil de tomar, se ele é enjoativo. A gente vai provar tudo e vou contar pra vocês. Esse é aquele que segura bem a temperatura. Como ele é bem grosso, ele fica quente por bem mais tempo. Ó. E agora chegou a hora, Brasil. Esse chocolate é bem bom. Ele não é doce. Ele é um chocolate mais pro meio amargo. Quando você pega o marshmallow e mistura nele, ele dá essa adocicada legal, mas ele não fica enjoativo. Tem alguns lugares que você vai, que você compra, e eles são muito doces. E fica tipo um pudim, assim. Aí eu já não gosto. Mas esse, ele é mais pro meio amargo, a textura dele é legal. E quando mistura, quando derrete o marshmallow, ele dá a adocicada perfeita. Ele deixa no ponto certo. E aí, o que aconteceu? Já que é minha largada, já tive que provar. Olha o doce de leite escorrendo. Esse donuts. Olha a maciez do donuts. Vamos provar junto aqui, ó. É super macio. Não é enjoativo. Ele tem um açúcar em volta, mas ele não fica enjoativo. Vou mostrar aqui pra você mais um pedaço. Ó, essa cremosidade. Olha quanto doce de leite tem aqui dentro. Essa massinha aqui, ó. Macia. Quentinho, gostoso. Doce de leite escorrendo. Pensa numa coisa boa. Nós temos aqui três splashes, bebidas urbanas. Nós temos o de ninho com Nutella. A gente tem o de Galac e Negresco, que é o lançamento deles. É esse poder de Galac com Negresco. E a gente tem uma receita vegana,
A gente tem um, ele é uma bebida à base de leite vegetal, mirtilos e morangos. Então, que a nossa bebida é o açúcar da fruta, digamos assim. Então, ele tem o leite vegetal, o mirtilo e o morango. O vegano, que é o mais diferente, eu acho. Então, vamos lá. Ele é adocicado. É bem bom. Ele fica tipo um suco mais consistente, tipo smoothie. Ele é uma bebida cítrica, ele é mais azedinho, por causa do morango e do mirtilo. Tem gente que também. Aqui, a bebida vegetal, ela dá essa, acho que essa textura na bebida. É muito bom. Vocês que reclamam que não tem, que a gente não pensa nos vegetarianos veganos, tá aqui a resposta. Bebida vegana. Você tá com dificuldade em comprar bebida vegana na sua cidade? Procura o Splash. Bebida vegana, boa, gostosa. Agora eu vou provar o lançamento Galáctico Negresco e um chantilly. Vamos provar. E o legal desses sorvetes é que eles não são... É quando você pensa numa bebida dessa, num copo desse, você já pensa no meu cheio. Essa vai ser uma bebida pesada. E é muito leve, bem gostosa. E você sente bem o gosto do chocolate e do chocolate branco e da bolacha do Negresco. E eu comentei, como não vai sorvete, não fica tipo gorduroso, ele não fica pesado. Então dá pra tomar todos esses bem tranquilos, sem estresse nenhum. Vamos que vamos! Tô provando agora o dininho com Nutella. Já vou te falar que o sabor da Nutella tá bem presente. Tem alguns lugares que você vai que o produto tá com Nutella, mas você não sente um gosto, parece que... Só que dá uma economizada. Aqui não, você sente bem forte o sabor da Nutella. Pra quem gosta de Nutella, tá bem bom. E esse chantilly em cima, ele vai se misturando na bebida e vai deixando mais cremoso ainda. Qual será que foi o meu preferido desses três? Ah, só tem dois. Calma aí. Desses três, qual será que foi o preferido? Quem será que vai acertar? Vamos às considerações finais. As bebidas geladas eu gostei bastante. A bebida vegana eu fiquei até surpreso, porque é bem gostoso. Ele é levemente cremoso por causa da bebida vegetal. Então a bebida vegetal mais as frutas, que é morango e mirtilo. A bebida de chocolate branco, que é Galak com Negresco, muito boa também. Tem que gostar de chocolate branco, que ela é mais docinha, mas ela não tem aquele peso de milkshake. Eu sempre falo aqui, os frappés, né, as bebidas aqui do Splash, eles não são pesadas. Eu tomei aqueles três e fiquei super bem. Então assim, tem que saber que não é aquela bebida que você vai tomar e vai ficar pesado. E ele tem um sabor tipo do milkshake, aquela coisinha gostosa, docinha. E o outro, de ninho com Nutella, se você gosta de Nutella, peça esse, porque carregado na Nutella, pra quem gosta de Nutella mesmo. Coxinha cremosa de costela com requeijão, é uma mistura ali da costela com requeijão, e a massa também é temperada, então não é aquelas coxinhas secas, sem graça, que tem por aí. O donuts, a massa do donuts, até agora eu tô sonhando com ela, que ela é muito macia, vale a pena mesmo. E recheado, vocês viram que tem realmente doce de leite. Ah, uma outra coisinha, aquele chocomelo, se você gosta de chocolate meio amargo, a mistura ali com o marshmallow, você sabe que vai dar certo. Ali não fica enjoativo, pra quem pensa, meu Deus, chocolate mais marshmallow, que vai ficar enjoativo, não fica. O Rafa tá ligado em tudo e o Rafa sabe o que vocês pensam. Chocolate vai ficar enjoativo? Não vai.
tá bem gostoso. Só um aviso, o Red Velvet lá, o cappuccino Red Velvet, ele é gostoso, mas ele tem aquele toque, você sente aquele residual da essência. Então, se você não gosta de uma bebida que tem essência, tipo só da italiana, com xarope, coisa assim, daí eu já não recomendo. Mas se você gosta dessas bebidas com essências, peça, que você vai sentir esse toque meio acidozinho, assim, do bolo, sabe? Da parte vermelha, realmente, do Red Velvet. Tá, beleza? O Clash tá localizado aqui, bem na Vicente Machado, próximo do Shopping Omar. Bem perto da Praça Osório. Canal Rafa Damaso, tá em tudo! Se vocês gostaram desse vídeo, deixa um like e se inscreve no canal. Pessoal, só quero agradecer aqui mais uma vez o pessoal do Splash, que foi muito bom, viu? Recomendo, pega essas dicas de inverno e as bebidas geladas também, sensacionais. Vou deixar aqui pra vocês então no final, esse outro vídeo aqui. Esse vídeo aqui é a primeira vez que eu passei aqui pelo Splash, pra você ver como que foi a primeira vez.